Salve, rapaziada! Olha lá atrás a braba, tá pronta, hein? E aí, neguinho, você nem tirou o preto do motor, fi? Ai, que cara, mano. Olha lá a cara, ó, do bicho, ó. Olha lá. Minha mão tá tremendo aqui, ó. Por que? Ah, você acabou de dar uma voltinha nela? Ficou bala o carburador, neguinho? E o metanolzinho, ficou bom? Ficou. Pô, mas você encheu o tanque de metanol, mano? É, tem que encher, porque... Vamos explicar aí. Fala pra galera aí, por que que teve que encher o tanque? Hã? Por que que teve que encher o tanque? Porque a boia, a vazão, na verdade, é diferente. A entrada da bomba do combustível da CB é bem embaixo do tanque, assim. Então, pro combustível sair lá de baixo pra ir pra cá, quem faz o serviço é a bomba. É. Como não tem bomba, então... Nós teve que encher o tanque, senão não vazava, mano, o bagulho. Olha como que ficou, rapaziada, ó. Ó como que ficou aqui o trem, ó. Tá vendo? Vem aqui a mangueira aqui, ó. Ó, a mangueira sai aqui, ó. Nossa, mas o cara colocou no respiro aqui, ó, a mangueira de coisa, perdeu a mangueirinha, sumiu com a mangueirinha aqui. Não, o cara foi arrancar o motor do quadro e sumiu com a mangueira do respiro aqui, ó. E colocou a mangueira de tanque, de tanquinho de lavar roupa aqui, ó. A mangueira do respiro, sabe, não tá? Aqui, ó. Mas joga muito óleo, né, mano? O ficou bruto demais. Tá no motor do Mike. Ah, tá no motor do Mike, olha esse, cara. Então, rapaziada, ó. Vem de lá e entra aqui, ó. Mas aqui não vai dar pra vocês verem lá. E fez um Y lá, você viu? Saiu um Y, sai porque tem duas saídas. Tem duas. Já saiu o Y ali e entra aqui. Mano, então combustível aqui não falta não, não filho. Olha o CDI, olha o CDI aqui, ó. 1.000, 2.000, filho. Sem corte, ai, mano. Não, vou tirar esse CDI aí, mano. Eu vou quebrar essa moto aqui se eu vou andar com esse CDI. Você tá doido, filho. Você tá doido. Motorzão preto, horrível, mano. Olha que coisa feia da bexiga. Parou de vazar aqui, ó. Parou de vazar aqui o bagulho aqui? Tá com um probleminha aqui, rapaziada. Bem nesse parafuso aqui, ó. Deixa eu focar aqui, pera aí. Não, tinha uma lenta quente, ó. Aí. Ó, tava com um problema nesse parafuso aqui, tá vendo, ó? Porque a gente adaptou o turbo aquela vez e teve que aumentar esse buraco. Aí deu um probleminha. Ó o carburadorzão como que ficou, rapaziada. Olha aqui. O carburadorzão do bagulho, mano, ó. Ó, carburadorzão de Saara 350, fi, ó. Ó lá, ele sobe metade do pistonete, ó. Metade é só chupando o carburador. Tá vendo, ó? CB300 carburada. Nós é... Ave, credo. Olha os adesivos, que da hora, galera, ó. Olha aqui. Escapamento dorinho. Ó. Olha lá. A cara do lazarento. Meu motor. Ó, pintou tudo meu motor, mano. Ó. E ele arrancou. Não, o bicho é tão lazarento que ele arrancou. Olha onde ele pôs a mangueira aqui, ó. Que a gente aumentou agora. Vamos mostrar pra galera aqui, ó, que aumentou. Ó, ficou da hora, hein, mano. Olha o tamanho do bagulho aqui agora. Agora eu quero ver babar, olha agora. Olha o tamanho do furar. Olha o tamanho do furar aqui. Coube certinho da CB300, mas ficou maior ali, né, do que o da CB300. Ficou o... maior. Maior, né, ficou. Ele entra meio que arrombando aqui, ó. Ah, entra bem no, aperto, no meu aperto. É, depois eu vou colocar esse bagulho aqui, ó. Ah, entendi. Daí que não sai, não. É, quero ver isso aí, ó. Passa um... Então, ó, amanhã já começa a pré-montagem aí. Pré-montagem não, amanhã já vou começar a montar o motor do Mike aí. Passar um guspe aqui, não sai mais. Então, só falta colocar as asinhas na CB, certo? Aí, tá finalizado, é isso. Metanol. Vamos abrir o... A galera não tá... Pro povo não duvidar que tá com o tanque cheio, abre o tanque pra mostrar aqui. Abre aqui o tanque pra vocês verem só. É, mas dá pra ver o combustível lá dentro, ó. Olha lá, olha a gasolina, olha o combustível aqui em cima, tá vendo? Metanol, fi, metanol. Aqui nós andamos tanque cheio de metanol. Porque aqui tem metanol pra... Você quer fazer sozinho, filho? É, não consigo, vai, tampa o negócio aí, vai. O cara quer gravar, o cara quer, ó. Você grava, fala, você é o bichão mesmo, hein? Você é o bichão mesmo, hein, doido? O que todo mundo tá querendo? Fala. Ah, ligar a moto, né? Então vai. Ô, e eu falei pra ele detalhe, antes de ligar, a moto tava um mês parada. A bateria... Tá só um... Ó, bateria, galera, da CB300 é original ainda. A bateria tá miando, mano. Tá. Tá miando. Será que vai ligar? Vai dar uma carga, mas a bateria... Tá indo pro beleléu. A bateria tá indo pro beleléu, galera. Tá indo pro beleléu. Mas
Fununcia aí, galera. Ô, galera, fununcia aí, neguinho. Funcia aí, né? Fununcia. É, fununcia aí, galera, do outro lado da tela aí. Como que vai funcionar? Pode dar? Pode dar, dá aí. Então vem cá. Dá. Sai fora. Ó, acendeu a lâmpada. Vai que a bateria vai riar, mano. É, que ligou, rapaz. Ah, bateria que não falta, filho. Você tá doido, homem. Aí, ó. Eita, giro da miséria. Olha o Dorão, galera. Nossa. Eita porra, mano. Você tá doido. Aí sim. Eita, vocês acharam, rapaziada? Top ou não? O bagulho, ó. Eita, eita, doido. Ó que da hora que o bagulho tá aberto. Rapaz do céu, se eu levar essa moto lá pra Londrina, hein? Ó, eu não afino não, hein? O bagulho ficou top. A relaçãozinha pacifina, ó. 34. Ó, relaçãozinha 34 e o peão. Só Deus na causa. O peão não. O peão não pode rebelar, né? Não, pode. A transmissão é 34, a coroa. E o peão é só Deus na causa. Que tamanho que é o peão? Será que dá uns 200 por hora? Ô, neguinho. Mas os caras nos baratinhos, os caras falaram que se trombar nós lá em Londrina vai ser outro sapeco, mano. Pode vir. Pode vir? Pode vir. Na fé mesmo? Pode. Ah. Rapaz, o bagulho tá bonito o giro, hein, mano? Vem, Londrina, vem. Vem não, nós vai lá. Não, é, nós vai lá. Nós vai postar o dia que nós vai lá pra nós encontrar. Nós vai mostrar. Agora eu vou dar aquela voltinha, que eu não andei com a moto ainda, só você que tá andando aí com a moto. Agora você filma aí pra nós aí, A curva já tá vermelhando. A curva tá vermelhando? Nossa, rapaz, você tá doido. Cadê o capacete, mano? Olha lá o capacete lá. Olha o tanto de cilindro que nós comprou, mano, olha aí. Aqui no saco aqui. Filma lá do outro lado lá, Neguinho. Metanol solta fogo. Ó. 320 cilindrada. Não, nós vai levar a moto passando de dinamômetro lá no Paulinho. É, a gente tá falando, tipo assim, racha, ir na pista, deitar, tirar, pega. A gente não vai. Mas se quiser dar uma brincada, igual brincou aquele dia lá, lá na Rua do Grau, lá, dar uma brincada, dar uma puxadinha, dar um rolê no centro, lá na cidade, dar uma brincada, dentro da cidade a gente vai. Pega da rodovia, tirar, pega, a gente não vai. Mas dá uma puxadinha na cidade pra gente brincar, tomar uma coca e conhecer a galera aí. Uhum. Entendeu? Na amizade aí mesmo, pra nós dar uma risada. Aí nós vai com a CB independente. Tipo assim,
a gente pode ser que a gente perde, que é mais fácil a gente perder do que ganhar, né? Porque a moto é... Em 82. É, mas a moto é forte, mano. A moto é forte, mano. A de lá, você não, fala, né? Não, é... Não, a de lá... Também, é também, mas, mano, a CB tá boa, mano. O que você acha, ninguém? Porque a CB eu andava na gasolina, eu andava com ela na gasolina, e vê se tá gravando aí, vai que tá, parou, essa câmera é meio doida, vê se ela para o tempo. Não, não tá. Na gasolina, com a full controle, a moto já era boa, mano, a moto era boa. Nós pôs um carburador em metanol, mano. Nós vai tá lá, em Londrina, no Paulinho, chega lá, já pode ir atrás de nós, já pode ligar, pode já pode ir atrás de nós, filho, que nós vai acelerar essa moto aqui lá em Londrina, filho. Né? Opa. Já falei, pega, rodovia, deitar, não. Vai acelerar lá, ali sim, sem, igual fez aquela outra vez lá, entendeu? Então, é isso aí, tem que resolver aquele vazamentinho do parafuso que eu mostrei, que tá vazando aquele parafuso só. Já zerou. Olha lá, zerou nada, então aquele ali é não, só o... Não, é o óleo que ficou, né, que vazou um monte. É só o óleo que ficou só, né? A câmera pesada da gente. É pesada, a câmera é pesada, mano. Ah, então, esse é o vídeo de hoje, prazer, CB300 metanol, no... Carburador. Carburador de... É. Twister. E com... Universal. Ó, dá pra pôr, não dá pra pôr uns 30% de litro ali, não? Alto giro, vermelho e preto, daí tá certinho, neguinho. É, né? Né? É alto giro que o cara não fica a máquina de preto lá, de vermelho. Olha lá, é verdade. Por que a moto não pode ser preto e vermelho aqui também? É padrão alto giro, bagulho. Não, mano, desbaratino eu vou ter que ficar andando com esse motor aqui, porque até eu desmontar esse motor aqui agora, ave maria, mano. Esse cara é foda, viu, mano? Nossa, mas eu vou falar pra você, a CB ficou bonita, né? Ficou, mano. Só falta a asinha, tá feia aqui por causa das asinhas. Falando da minha. Ah, sai fora! Fica lazarento, mano. Sai fora, filho. Ei, a sua moto é mais forte que a minha, né? Uhum. Cilindrada. A cilindrada. Quer pôr do lado ali agora? É uma... Quer pôr do lado ali agora ou... Dá umas 152 cilindros. Pô, não, o Drew nem que fala, se injetada é da hora, tá, injetada é da hora. Se o cara tiver um acerto de injeção, se tiver um aparelho top, é legal, mas olha, é, tem que ter, né? Mandar aqui depois o carburador metanol aqui. Ah, mano, mudou a moto, né? Muda. Mano, mudou, mano. Tem hora que eu olho aqui e eu falo, mano, será que é só um pistão 8.2 essa moto, mano? Não dá pra acreditar, mano. Olha, anda demais, anda demais, mano. Não valeu você não, fica tranquilo. Você não aumentou o pistão aqui e depois vai falar que é trollagem, depois um pistão 200mm aqui não, né? Aí é... Pô, tá com um cara com um pistão de 100mm aqui, mano. A moto tá andando demais, moço. Quem montou, né? Mano, é mesmo, foi você que montou, né? E o ponto do comando aí? Eu nem sei como você deixou. Mas parece que ficou melhor, mano. O que você fez aí? Deixei desapontado. Mano, então, o bagulho ficou deixei, bom. Deixei ele... Ah, mas fez aquele esqueminha no comando lá, né? Que não pode revelar o segredo, né? É, não, é, é segredo, né? Mesmo. Você é, fez aquele esquema no comando? Fiz. Ah, então é isso que eu tô sentindo a diferença. Fiz. Mas o metanol cabrador ajudou pra caralho também, né, mano? Caramba, o cabelo tá caindo na testa aqui. E o meu, tô ficando careco, aí, Ki. Tô nessa aqui. Aqui, ó. Nossa, assim, mano. Tá caindo. Tá caindo, mano. Será que eu vou ficar careca, galera? Isso aí chama, sabe o quê? Ah. Calvície. Mas calvície é aqui, mano, não é atrás. É o contrário? É calvície. Começou pela bunda, calvície? É nuquice, então. Então, é isso aí. Então, o que eu ia falar um negócio aqui, ó. Pegar nós de calça curta, né, que fala, né? Pegaram nós de calça curta. É, então. Mas agora nós vamos de calça comprida agora. Agora nós vamos levar na categoria, porque isso é bonito, né? Na categoria ainda não é, não. Porque deve ter o quê? Se, não sei, diz lá que é uma, é 400 cilindrados, você falou que era 4mm a moto. É, 4mm. Deve ser o quê? Vamos pôr que se for 400 cilindrada, quer dizer, estão na vantagem de 80 ainda. Uhum. Então, mas tem que ser no álcool. Porque aí não vai dar, mano, aí fica no metal, a gente fica um pouco na vantagem aí do metanol, mas os caras ficam na vantagem da cilindrada, né, neguinho? Uhum. Eles ficam na vantagem de cilindrada e não é vantagem de metanol. É. Aí é justo. Vai igual. Aí é justo. Então, tá aí, moleque! Tchau, até o próximo vídeo, é nóis!